E aí, galera, beleza? Sejam todos bem-vindos ao canal Informaticom. Sou Ederson William e no vídeo de hoje eu trago para vocês mais uma super dica para o sistema Windows 10. A dica é sobre uma nova atualização cumulativa que foi liberada aqui para computadores e notebooks e é muito importante você atualizar. Eu vou aqui, ó, clicar na bandeira do Windows na parte inferior esquerda. Depois é só você vir até configurações, essa engrenagem. Aqui na engrenagem você vem em atualização e segurança e ele já vai abrir o Windows Update. Caso ele não abra para você, você vem aqui, ó, Windows Update do lado esquerdo. Se você sair dessa opção e voltar nela, ele vai aparecer aqui o Windows Update. Você pode lá em cima clicar em verificar se há atualizações e estando conectado aí com a internet, ele já vai verificar aqui para fazer as atualizações, ó, verificando se há atualizações. Quando tem novas atualizações disponíveis, ele mostra para vocês aqui nessa tela quais são as atualizações que estão disponíveis. E sempre a Microsoft vai aí liberando atualizações. Para algumas pessoas já liberou o Windows 11, para outras pessoas não tem atualização do Windows 11, mas tem diversas outras atualizações. Inclusive aqui sobre software mal intencionado, atualizações aí de defesa para o Microsoft Windows Defender, antivírus nativo aí do sistema Windows 10, onde ele vai adicionando novas formas mais seguras aí com ameaças que foram descobertas ao longo do tempo. E aqui a atualização cumulativa. Diversas atualizações cumulativas estão sendo liberadas para várias versões do Windows 10 e essas atualizações cumulativas, elas visam aí trazer as melhorias a respeito de alguns recursos que deram incompatibilidade com alguns computadores ou algumas funções que não estão funcionando de forma adequada. Então essa aqui, olha, já tem essa atualização cumulativa para a versão que eu estou utilizando, que no caso é a 21H1, ela está disponível, ele vai baixar até 100%, depois vai instalar e quando ele terminar, ele vai dar um status aqui para vocês. É só aguardar. Aqui, pessoal, depois que a atualização chegar em 100%, ele vai aparecer aqui, ó, que a atualização ela concluiu, mas ele pede uma reinicialização. Essa reinicialização vai ficar pendente. Lembrando que eu vou deixar na descrição do vídeo, no comentário fixado e na tela final, uma playlist bem interessante com outros vídeos que já foram gravados sobre o sistema Windows 10. Se você não for inscrito no canal, já faça a sua inscrição, aproveite e ative o sininho para ser alertado dos próximos vídeos. Você pode reiniciar clicando no botão reiniciar aqui agora, pode vir aqui na barra de tarefas aqui embaixo, tem aqui um ícone também, ó, onde ele diz que você precisa selecionar um horário ou escolher para reiniciar. E quando você vai na bandeira do Windows e aqui nas opções de desligar, no ligar, desligar, ele te mostra que você pode atualizar, desligar ou atualizar e reiniciar a qualquer momento. Eu vou pausar o vídeo e vou reiniciar agora. Aqui, pessoal, eu já reiniciei o computador e após reiniciar, você pode checar se as atualizações todas foram concluídas na seguinte tela. Você vai clicar aqui, ó, na parte da bandeira do Windows, vai em Configurações, depois em Atualização e Segurança e ele vai abrir o Windows Update. Você vem verificar se há atualizações e aguarda. Quando ele chegar a verificar com esse status, ele vai mostrar que você instalou todas as novas atualizações, ou seja, todas as atualizações que estavam disponíveis. Quando você verifica, ele se conecta aqui com os servidores da Microsoft em busca de novas atualizações. Como você acabou de fazer as atualizações, ele vai verificar aqui e vai mostrar que não tem mais nenhuma. Ou se você demorou muito tempo para fazer atualizações, pode ser que ele atualize algumas, reinicie e peça para atualizar outras. O meu deu aqui que eu estou atualizado, fez a verificação às meio-dia e 59. Se eu ir aqui, ó, em exibir histórico de atualização, ele vai mostrar que teve êxito na instalação em 11/11/2021 para atualização cumulativa do Windows 10 na versão 21H1. Então é aqui que você vai fazer esses tipos de verificações. Bom, pessoal, a dica do vídeo de hoje era essa. Se você gostou, deixe um like no vídeo, compartilhe com os seus amigos e até a próxima!